Foi muito divertido, Ginger. A gente passou bons momentos, não é? Eu sei que sim. Eu acho que você sente o mesmo. Oh, meu Deus! Não diz o que eu acho que você vai dizer. Ginger, nós duramos algum tempo. O sexo, as conversas inúteis antes do sexo, tudo isso. Mas vamos encarar. Não temos nada em comum. Não, Dylan. Por favor, você significa tudo para mim. Isso vai acabar comigo. Você me completa. Acabou. Você é uma boa garota. Eu sei que vai se reerguer. Ah, por favor, não chore. Não foi bom. Não é você, Ginger. Sou eu. Eu venho de um... Dylan? O que está fazendo aqui? Você não fuma. É, eu sei. Estou querendo começar. Precisamos conversar. Eu tenho que me arrumar. Ótimo. Ginger, a gente se divertiu muito. Antes que você comece, tem uma coisa que eu queria dizer. Acho que não sou a garota que você está procurando. Ah, meu Deus, não diga o que eu acho que vai dizer. Você fica o tempo todo tentando me modificar. Não, eu não. Você sim. Você não aceita o fato de eu não gostar de O Clube dos Pilantras e do AC/DC. Mas você nunca ouviu o primeiro disco deles? Que lixarada é essa da faculdade? Vai me dizer que não foi você que colocou isso debaixo da pia, perto dos Tampax. Bom trabalho. Você não entende? Eu já tenho uma carreira. Ah, peraí. Olha, Dylan, não temos nada em comum. Mas e o sexo? Ai, Dylan, sexo não é tudo. Você mesmo disse isso outro dia. Ah, isso foi logo depois que nós fizemos sexo. Não me escuta. Tem uma meia hora estranha em que, de repente, isso não é importante para os homens. Shh. Olha, não posso fazer isso agora. Já está na hora. Acabou. Terminamos. Então, aceite isso. Seja homem. Bom, quando você coloca assim, eu nem sei porque nós saímos da primeira vez. Diga, sua vez! Agora eu tô lembrando. Sentirei saudade. E você também. Achados e perdidos. Obrigado por terem vindo. Oi, chefe. Oi. Oi, Lisa. Oi, Dylan. Vestido bonito. Quer brincar de motor de barco? Eu começo. Né. Continua rindo. Você é a próxima. Você pede a mesma comida todo dia, Rick. Vamos ter que dar o seu nome a ela logo. Continua comendo. Não para. Tá tudo bem aqui? Ótimo. Eu queria mais água. Olha, traz mais água na 9. A primeira é de graça. E aí, garotão? Qual é o problema, hein? Tá sem fome? É melhor comer. Você não vai querer acabar igual a mim. Magro e burro. Isso não é bom. Turtle, o que tá fazendo? Oi, chefe. Eu vou dizer uma coisa. Sabe aqueles pratos? Eu deixei aqueles lindinhos. Você comeu sanduíche de cocô? A gente serve isso agora? Vai ver se escova esses dentes. Você fala com os clientes. Peraí. Tá tudo bem? Tudo bem. Ótimo. Olha, nada de suflês hoje. Os Nortons esperaram meia hora por um desses. Relaxa, Mark, eu cuido disso. E como é que eu vou fazer 50 entradas com um forno só? Desculpe, queria que eu deixasse tudo pegar fogo. Quer saber? Olha aqui. Pelo menos a gente receberia o seguro. Não se preocupe com o dinheiro. Eu vou encontrar o Ray de manhã. Vou conseguir o empréstimo. Ah, é mesmo? E quando? Eu estou ouvindo falar desse empréstimo desde que me convenceu a vir para cá 3 meses. Olha a sua volta. Você tem um forno funcionando mal, um freezer que não gela, um refrigerador que não faz água muito gelada. Se não pegarmos logo o espaço aí do lado, alguém vai pegar. Eu tenho que pensar na minha mulher e no meu filho. Mark, eu resolvo. Eu, eu, eu,
eu acho que não. A gente não vai conseguir o outro lugar e ainda vai perder esse aqui. Oh, ele nunca me ouve. Ele nunca me ouve. Só sabe falar. Ouve. Já acabou? Já. Obrigado. Vai ficar tudo bem. Lembra do trato. Se preocupa com a comida e eu cuido dos negócios. Cadê o meu soufflé? Pergunta a ele. Não tem mais soufflés. Oi, chefe, tem um minuto? Eu acho que sim, Wally. Lembra de quando eu era devagar aqui e ficava assistindo Sally, Jesse, e você me acertou com o elástico e disse pra mim: meu Deus, Wally, pare de coçar o saco e se mexe. Claro, foi ontem. Enfim, eu decidi que você tinha razão. Eu tenho que ampliar os meus horizontes. Se eu ficar aqui com o Tonto, eu me mato. Por isso, não há tempo a perder. Eu quero ser exatamente como você, chefe. Quero que você seja meu mentor, meu guru, meu rabino. Quando estiver cortando as cabeças das galinhas, eu quero estar lá. Quando estiver apertando peitos, quando estiver cantando as clientes, eu quero estar lá com você. Cortando, apertando, cantando. Sabe como é? Eu quero seguir você onde você for, chefe. Uns 30 centímetros tá bom, tá? Certo. Olha, você fala alto, isso é muito bom. É bom ouvir essas coisas. Talvez até queira morar comigo. É mesmo? Sério? Não. Claro que não. Mas eu acho que o Turtle pode ter um beliche, então se vocês dois se acertarem... Me pegou, chefe! Essa foi boa!